Fala galera, beleza? Quem fala aqui é o Beco. Estamos aí de volta. Galerinha, hoje eu vou tentar matar umas dúvidas sobre esse Just Dance aí, que eu não achei resposta na época na internet. O jogo em si, pelo que as respostas que eu fui encontrando, bom, eu aqui, né? Talvez minha dificuldade possa ser a dificuldade do próximo do jogo queira comprar. Ele pediu uma câmera. Só que depois eu fui descobrindo, pesquisando, que aí você pode conseguir jogar o jogo só com o celular. Não precisa você ter o microfone do Play 4, você não precisa ter a câmera. Com o celular também você consegue fazer também. Vamos lá, vou explicar aqui como é que é o passo a passo. Um dos motivos que eu não comprei o jogo, depois acabei comprando. E é um jogo para toda a família, para todas as idades. Vai criança a mais ou menos adulto. Vamos lá. Você tem a câmerazinha. Você pode utilizar sem preocupação nenhuma o microfone do Play 4, que você vai usar aqueles jogos de golfe ou por aí vai. Mano, fala pra você, no Mercado Livre ou na loja americana, aliás, eu encontrei o jogo por R$ 19. Então eu não cheguei a jogar, não tô criticando o jogo, mas comprar um aparelho desse aqui pra jogar só esse jogo, cara, outro jogo do Play 4 que eu nem sei qual eu jogaria, eu muito difícil. O celular, todo mundo tem um smartphone hoje em dia. Não só todo mundo, quase todo mundo tem um aparelho desse. Se tem um videogame desse, você vai ter um aparelho desse, possivelmente. Mas vamos lá. Você vai botar o Just Dance, no caso, controle no seu smart, baixado. Vai nessa opção. Lembrando, o seu Wi-Fi tem que estar conectado junto com o seu videogame. Se você tiver no 2G, 3G ou qualquer outra coisa lá, não adianta vocês tentar se conectar, não vai conseguir, vai dar erro todas as vezes. Os dois tem que estar na mesma sistema de internet, entendeu? Ah, tô na internet aqui do meu pai e eu tenho outra internet em casa que é roteada e tal, não adianta, você não vai conseguir conectar. Tem que ser o mesmo Wi-Fi. Lá na opção ele vai te dar a opção, qual o tipo de Just Dance no caso você tem. Vai falar o Play 4, na primeira vez que você conecta, ele vai te dar já essa opção já. O nome do seu videogame junto com um ano do qual que você já se conectou. Entendeu? Automaticamente você clica. Quando clicar, ele já vai te mostrar a opção. Dentro do jogo, você vai ter esse tipo de coisa aqui. Então, é explicado a como se conecta com a forma de conexão do jogo. Tem as desafios dos dias que você vai ter que fazer, dançar 12 vezes uma música diferente, dançar 6 músicas do Ultimate, das coisas, música difícil pra caramba, cara, você tem noção. E por aí vai, né? Tá. Isso você completar. Versão Kid. Kid vai ser botado mais pra criança. Aí eu aconselho vocês a ter um. Bora botar aí a câmera, né? Porque a câmera, a criança vai só dançar na frente. O celular, cara, vai sair voando em algum momento. Então, essa é a forma Kid. São as músicas infantil, pra criançada dançar. Ah, Just Dance, esse aqui a gente vai entrar agora. O All Star vai contar as histórias de 10 anos do jogo. Entendeu? Então, vai ter várias músicas aí. De vários tipos diferentes. Não cheguei a jogar. Esse aqui cheguei a jogar bastante, explorar. Cara, eu falo, é voltado para todo tipo de idade, toda idade, velho. Dá para se divertir muito com esse jogo. Eu aconselho quem tiver criança em casa, menina principalmente, velho. A maioria dos músicos são tudo americano, então brasileiro tem alguns funk brasileiro aí, né? Vamos botar aí, né? Nada contra, mas infelizmente a música brasileira tá faltando alguma coisa que eu não vou citar aqui. Bom, é isso aqui que acontece com a música. São esses estilos aqui que a gente vai ter, as opções de música. Eu fiz uma salvação. Não, como é que eu faço aqui? Infelizmente ainda não sei mexer muito bem no. Eu vou dar a demonstração aqui de uma música aqui. No videogame, no Play 4, vai ser a mesma coisa do que
do que no computador. Tem uma versão aí na página online que você entra, conecta no celular, tem limite de música para dançar, infelizmente, são total de uns 5 a 4 músicas. Mas depender se quem tiver na frente lá, ele pode estar escolhendo as músicas que vocês podem estar dançando à vontade, tá? Vamos pegar esse aqui como exemplo. Outro detalhe que eu percebi, a conexão de internet tem que ser uma conexão de internet, se fala, estável. Infelizmente, a minha internet não é estável. Você consegue controlar o jogo somente pelo celular. Isso só pelo celular. Lógico, não vou botar uma câmera aqui mostrando eu dançando, né? Mas não tô se mexendo, somente o celular, velho. Só levantar, baixar, segurar. Tipo, um exemplo. Então na época eu não comprei o jogo pensando que tinha que ter a câmera, cara. A câmera do Play 4 aí, ó. Minha internet. Conexão na internet. A minha internet, no caso, não é tão boa. Então na época eu deixei de comprar o jogo pensando que, ah, tem que ter o sensor. Mano, sensor desse videogame, não tô reclamando dos valores não. É 700, R$ 800, irmão. Seu usado aí você acha por 200, talvez um 300. Mas será que vai estar em perfeito estado? Aí vem a pergunta. Então o que eu tô falando? Talvez a minha dúvida seja de vocês. Talvez essa dúvida que vocês estão tendo não vai comprar o jogo, seja por esse motivo. Tá? Bom, galera, eu vou encerrar por aqui mesmo. Eu expliquei para vocês a questão lá do jogo, como é que funciona, as músicas você pode escolher. Pelo próprio celular você controla o jogo, não precisa utilizar o controle. Você pode usar se quiser, ó, mexer o controle. Ele vai mostrar aí, tá vendo? Vou voltar pro celular, ó. Tá vendo? Já mudou a opção, para cima e para baixo, ó lá, ó. Então você consegue de boa jogar o jogo com o seu celular, de boa você consegue brincar à vontade, sem limite de música, você pode dançar quantas músicas você quiser. Cara, dá para jogar 8 pessoas. Em detalhe, 8 pessoas. Você tem um certo delay, mas é porque deve ser por causa da minha internet. Tá? Minha internet não é tão boa assim. Galera, eu só tenho a agradecer a todos. Espero que tenha matado dúvidas de alguns aí, tá bom? Falou, tchau, tchau e até a próxima.